Dá-lhe bom. Olha. Alô. Está. Vamos lá, fica na mão. Está a ver onde está a gente com isso? Opa. Vamos lá, mulher. Eu gosto como está ali, tá? Ó, você... Eu tô dando um pra cantar com ele. Pai, peço estoar. E isso é muito. E na momento. Ó, o barato. Pode lá. Olha. Ei. Um galinho muito elegante de bumbo. Um galinho, galinho muito. E antes de sair do seu oito. Aí, a mão abriu logo, olha. Tô atuado a parede.